Qual é a sua realidade para retrovirose na sua rotina clínica? Olha, eu tenho pego mais felve do que fife. Pife também não está com tantos casos agora. Mas até a semana passada, a gente fez uma eutanásia, infelizmente, numa gatinha com felve de uns 16 anos. A felve realmente é a maior preocupação hoje no Brasil. Eu também eutanasiei uma gatinha semana passada de felve. Eu chorei junto com a tutora, porque é uma gatinha que teve uma crise 9 meses atrás, mais ou menos. A gente conseguiu recuperá-la, mas veio a ter uma recaída e aquela horrorosa paralisia dos posteriores relacionado com infiltrado de neoplasia, linfoma na coluna, na medula, e aí não tem jeito. Todos os veterinários, tutores também, não têm um preconceito quanto à quíntupla felina, não terem medo de testar os pacientes. A gente tem que dar a oportunidade ao tutor de ter a liberdade de querer ter um gato positivo ou não. A responsabilidade da introdução de um gato positivo num grupo de negativos acaba sendo nossa. Nem todos sabem, né, desses problemas. Você explica, tenta testar, muitos aceitam o teste, né, com muito medo do resultado. Hashtag Miô testou. Miô Gente, testou. façam um plano, conversem com seus veterinários, todos os veterinários da família Cats. A gente tem as portas abertas para poder fazer para vocês planos de testar todos os animais de vocês. A gente não se nega a ir nas casas Multicat, testar todos os gatos, fazer desconto para isso. O que a gente quer é aumentar a expectativa de vida, é poder dar qualidade de vida para os gatos, gente. Né, Débora?